she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in a... Bom dia, gente! Hoje não teve vídeo de treino antes da intro, porque hoje começa o nosso projeto, meu e do Glauber. Então a gente vai fazer live junto no Instagram privado pra quem entrou no projeto. Daí eu acordei agora, né? São 6h48, só que eu não vesti a roupa de malhar. Por quê? Quer dizer, só o top. Bom, eu fiquei na dúvida, né? Se eu treinava no treino de 7 do desafio, vou espirrar. Se eu treinava no treino de 7 horas do desafio e também na live de 8h30, mas hoje, como é o primeiro dia, né, gente? Eu vou treinar só na live do projeto pra já não começar acabado, porque depois do treino eu vou estar toda suada com os cabelos pra cima. E eu também não sei como vai ser a questão de, tipo, fraqueza ou fome, porque geralmente eu malho, assim, logo depois do treino eu já tomo meu café, então lá para as 8 horas, como o treino é só 8h30, e eu acordei agora 6h49, eu iria ficar até 8h30 sem tomar café. Eu acho que, tipo, é de boa, eu consigo e tal, mas é só pra ter uma noção. Então hoje eu vou comer antes de treinar, então eu já tenho que comer agora, fazer o café, né? From love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, and it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. Bom dia, filho. But something happened for the very first time with you. My heart melts into the ground, found something true, and everyone's looking round, thinking I'm going. Gente, eu não aprendo, né? Tava ali beijando, abraçando meus cachorros. Agora já tô aqui coçando o nariz, coçando o braço, com vontade de espirrar. Ó, agora o Pitoco viu. Tô aqui anotando as coisas que eu tenho pra fazer. Então, coloquei treino 8h30. E aí, eu tenho que ver as aulas que eu tenho à tarde. Se vão ser síncronas, assíncronas, enfim. E ver o resto das coisas que eu tenho que fazer, né? Vou me trocar agora, gente. Meu olho já tá começando aqui a coçar, entendeu? Dá uma lavadinha no rosto, lava minha mão. Me desintoxicar dos cachorros, que fica pelo tudo quanto é lugar. Enfim, é isso. Vou vestir uma roupa agora de malhar, que são 8 horas. E 8h30 temos treininho. Gente, vesti uma bermuda preta, uma blusa preta, um top amarelo. Vou fazer uma trança no meu cabelo. Gente, já queria mandar um beijo pra Ana Santos. Ontem, quando ela pediu, eu já tava editando o vlog. Eu falei, me lembra amanhã, porque minha memória é de peixe, entendeu? Então, um beijo, Ana. E eu já tô vendo mais gente aqui comentando. Gente, sério, as demandas estão subindo. Se eu não conseguir atender todo mundo, não, fiquei com raiva. Ô, cadê? Um beijo, Jaqueline. Ela comentou na minha última foto há 12 minutos. Então, um beijo, linda. Primeiro treino do projeto. Oi, gente. Oi, vlog. Gente, eu tenho meu treino pingando agora porque eu já sequei um pouco, mas olha isso, o cabelinho tá molhado. Eu vou tomar banho agora, lavar meu cabelo, né, que era pra ter lavado ontem à noite, quer dizer, ontem à tarde, mas aí eu rolei pra tomar banho, enfim. Tomar banho agora, já tomei café, então depois do banho, vamos de obrigações. Eu tava muito querendo criar conteúdo de maquiagem pra vocês, tô pensando num challenge, não sei. Já tô falando isso há uns 3 vlogs, né?
Vamos ver. Ai, gente, hoje eu vou dormir na casa da Carol. Eu e a Carol, na pandemia inteira, a gente se viu, tipo, 3 vezes. Na verdade, eu comecei a ver a Carol a partir de outubro. Ou foi setembro. Mas a gente ficou, tipo, praticamente o ano inteiro sem se ver. E ela é minha melhor amiga. Enfim, aí hoje eu vou dormir na casa dela. Tô batendo a câmera no espelho. Hoje eu vou dormir na casa dela. Então, hoje o vlog já vai ser um pouco diferente, né? Assim, na casa da Carol. É isso. Eu tava até falando pra ela, eu falei, amiga, então, o meu projeto do Glober começa amanhã, eu vou dormir na sua casa, treino 8h30 da manhã. Aí tem de duas opções, eu acordo super cedo e vou embora da sua casa cedo, ou eu treino na sua casa. Ela falou, não, pode treinar lá. Então eu tenho que separar a roupa de malhar pra levar e eu vou treinar amanhã na casa da Carol. Gente, saí do banho, recebi mensagem da Católica, acabaram de me mandar meu histórico escolar e as matérias pra eu aproveitar com as ementas. Então eu já posso mandar e-mail pro FB, responder lá o formulário e tudo mais, mandar pra eles. E aí eles falaram que demora uns 12 dias pra checar tudo, que os professores têm que olhar pra ver se vai aproveitar a matéria. Iniciação científica eu tenho certeza que vai aproveitar. Textos e práticas digitais que eu não tenho tanta certeza, porque eu vou tentar aproveitar em leitura e produção de texto. Porque eu não dou matéria de textos e práticas digitais, mas a gente, tipo, escreveu, aprendeu sobre, tipo, a mesma coisa que já aprendeu na outra matéria. Mas vamos ver, né, se vão aceitar ou não. Porque se aceitarem já vão ser duas matérias a menos. Saí do banho. Gente, que delícia tomar um banho geladinho depois do treino. Hoje, então, eu coloquei que eu tinha treino 8h30. Aí, à tarde, eu não vou ter aula de economia criativa. Eu teria aula só de desenho e observação. Mas, geralmente, o professor passa essa atividade assíncrona. Então, eu coloquei pra ver à tarde se vai ter atividade. Finalizar a atividade de desenho técnico. E criar mais posts pro Instagram do Glauber. Então, que mais? Por enquanto eu coloquei isso, eu vou pra casa da Carol à noite, então vou colocar casa da Carol à noite. E aí separar coisas pra levar pra casa da Carol também, né? Tava gravando e nem tinha percebido, eu não sei se gravar a outra parte que eu tava falando. Enfim, eu quero fazer minha unha do pé, então vou colocar aqui fazer unha do pé. Tem tempo que eu não faço. Então, por enquanto é isso. Se me der na telha pra fazer mais alguma coisa, a gente faz, né, Troy? Vou sentar aqui agora, peguei as coisas de unha. Na verdade, eu primeiro preciso tirar o esmalte que tá no meu pé. Quem é esse? Olá, Bilu? Gente, cortei uma banana pra comer. Daí eu misturei um pouquinho, uma colher de leite com um whey. Só pra ter um pouquinho de proteína, porque eu quase não comi proteína hoje, né? Papai! Papai vai almoçar! Ele balançando o rabinho. Terminei de almoçar. E, gente, tava criando um post pro Instagram do Glover, mas confesso que fiquei travada em um post. Vou tentar terminar ele daqui a pouco. E depois tenho que ver, né, se o professor postou alguma coisa, alguma atividade de desenho. E tenho que terminar minha atividade de desenho técnico. Eu tô só enrolando pra terminar essa atividade, porque no dia que eu fiz foi um saco. Eu fiquei 2 dias fazendo e não terminei. Demoro muito, enfim. Mariana acabou de pedir pra mandar um beijo, então um beijo, sua linda. Foca pro beijo da Mariana. Gente, essa câmera não quer focar em mim hoje. Um beijo também pra Sara Martins. Um beijo. Eu estou aqui o quê, né? Criando coragem para resistir à vida. Eu coloquei meu celular para carregar. Hoje eu estou com preguiça de fazer qualquer coisa que envolva me mexer, entendeu? Queria ficar deitado o dia inteiro. Tô entrando aqui no Google Classroom para ver o que eu tenho para fazer. Saco. Eu tenho um problema muito sério, que é tipo assim... Por isso eu passo uma atividade. Isso, assim, é desde sempre. Eu sou uma pessoa organizada, anoto tudo que eu tenho pra fazer. Só que eu escolho as coisas que eu tenho pra fazer. Então, por exemplo, tem atividades aqui que os professores passaram na primeira semana passada, estão passando agora. Só que são só pra semana que vem. Mas eu já sei da atividade. Sei que talvez não me demande muito tempo. Mas eu fico adiando, entendeu? Eu falo, é só igual de patrimônio cultural. A atividade é pra quarta, eu fico... É só pra quarta-feira a atividade. Eu posso fazer a atividade segunda. Hoje é sexta, né? Posso fazer a atividade segunda, né? Não preciso fazer hoje. E principalmente na sexta. Na sexta eu adio tudo de faculdade que eu tenho pra fazer. Porque eu penso, é sexta, né? Tem sábado e domingo. No domingo eu me preocupo. Sábado e domingo é pra descansar. Só que eu já começo o descanso na sexta, entendeu?
Valentina Leal acabou de comentar a minha foto. Gente, vocês dão muita sorte, porque assim, eu raramente olho as notificações de foto. Tipo assim, eu fico mais ou menos uma hora acompanhando a foto assim que eu posto. Ai, parei de comentar. Nossa, não tô sabendo controlar o botão de gravar hoje, enfim. E aí depois, quando eu entro, tipo assim, igual, eu entro no Instagram, aí entro nas notificações. Só que, tipo, chega a notificação muito rápido, sabe? E aí muita notificação some, igual... Sua, Valentina, acabou de aparecer pra mim. Que você comentou na minha foto pedindo pra mandar beijo. Então, um beijo. Porque eu não fico entrando, tipo assim, depois de um dia postada a foto, eu não fico entrando na foto e olhando os comentários. Eu olho, tipo, só as notificações que aparecem nas notificações. Vocês entenderam o que eu falei? Gente, esses dias eu vi um vídeo no TikTok, eu tenho que achar um áudio. Era com aquele áudio das branquelas, que fala, sua mãe é tão não sei o que, não sei o que. E aí, assopra e sai o pó branco, né? Daí eu vou pegar farinha de trigo e acho que vou fazer esse vídeo de maquiagem, que é tipo, a pessoa sopra e aí depois aparece toda maquiada. Porque eu tô zero paciência pra parar, sentar, pra... Porque foi o que eu falei pra vocês, a maioria dos challenges, tipo, do Instagram, de transições, aparecer pronta, são com funk muito pesado, eu não gosto, tipo, não é meu estilo, não quero postar esse tipo de conteúdo no meu Instagram, tipo, com essas músicas e tal, eu não acho massa. E aí, também não tô com paciência, já procurei muito challenge, eu juro, eu tava aqui deitada procurando e não gosto de nenhum. Então, decidi gravar isso das branquelas, que eu acho super engraçado. E eu amo esses challenges de transição. Eu postava muito no Reels, né? Então eu vou ver se eu posto no Reels ou se eu posto no feed mesmo. Mas acho que vou postar no Reels. E aí é bom que eu já testo a minha paleta da Mari Saad, que eu não testei ela no olho, ainda não fiz maquiagem com ela. E é isso. Bom, vou tentar gravar dois vídeos. Um, aquele que é o trem... Calma aí, tem que colocar em cima da cadeira. Um é aquele que a pessoa faz tum, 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 aí na hora que passa, tá toda pronta. Blé. E o outro é o do... Eu peguei maisena. É isso. O dia só vai ficar bom, né, pessoal? Vou pegar o celular que ele tava carregando aqui atrás. Bateria suficiente. Vai ter que dar. Gravei uns três vídeos com a Ring Light, gente. Se der certo, deu. Se não der, infelizmente. Vamos tentar o do maisena agora, da maisena agora, né? Tava caindo a maisena no chão, gente. Pelo amor de Deus. Tá meia hora aqui treinando. Sua mãe é tão velha que sai leite em pó das tetas dela. Você mamava assim. Entenderam como é que é, né? Gente, como é que eu vou colocar essa maisena? Vou fazer bagunça com essa maisena. Vamos lá, né, gente? Sai leite em pó. Gente, eu vou sujar tudo aqui de maisena, meu amor de Deus. Meu Deus, tudo pela criação de conteúdo. Só soprar, eu acho, né? Nunca fiz isso antes. Gente, vou sujar tudo de maisena. Vai dar certo. Será que eu coloco um paninho? Acho que eu vou... Deixa eu pegar um paninho e colocar aqui. Ai, meu Deus, vou fazer barra. Eu jurei mais ira, né, amor? Coloquei um paninho, gente. Tô nervosa. Deixa eu colocar pra gravar, né? Eu vou passar de férias aqui. Você não tem lugar melhor pra ir, não? Tem lugar melhor que aqui. Sua mãe é tão velha que sai leite em pó das tetas dela. Você mamava assim. Só que é o mesmo aqui. Sua mãe é tão velha que sai leite em pó das tetas dela. Você mamava assim. Gente, socorro. Gente, olha como ficou o iPad, gente. Todo cheio de coisa. Dá pra ver? Assim acho que dá pra ver melhor. Cheio de coisa. Ó, o espelho, o celular. Minha mão. Minha boca. Percebi agora que eu ainda tô gravando o celular, calma aí. Gente, tudo pelo conteúdo. Tá tudo cheio de maisena aqui em cima. E depois eu vou ter que pegar maisena de novo pra gravar a segunda parte do vídeo. Gente, só passei o pano que eu tinha colocado aqui em cima. Passei no iPad, passei no celular. Minha mãe ainda tá meio cheia de coisa. E vou agora começar a maquiagem, né? Porque... Enfim, espero que alguma das transições fique boas. O bom é porque, pelo menos, é uma transição só. Então, se não ficar bom, se não encaixar, o que, que eu posso fazer? Depois que eu tirar a maquiagem, eu posso gravar de novo sem maquiagem, entendeu? Sacou? Então é isso, colocar uma musiquinha aqui agora pra me maquiar, né, gente? Vocês viram? Saiu um álbum novo da Tini. Vou colocar a música do álbum novo dela.
Eu vou colocar primeiro o 22 é ótimo, né? 22. Que eu amo essa música. Entre nós, nossa. Dedo, pé. Aunque tú seas el malo, yo recuerdo lo bueno. Hoy quiero vivir mis 22. Gente, estou me maquiando assistindo Violeta. Eu era muito fãzinha. E agora no Disney Plus tem as 3 temporadas. Tô vendo a primeira de novo. Gente, essa sombra da Mari Saadi é perfeita. Eu usei a 12 Shades e usei as cores. Calma que tô abrindo aqui. Eu usei a Rebel e a Electric. Nossa, sério, perfeita isso aqui, gente. Olha isso, gente. Olha esse brilho. Meu Deus. Amei, sério. Amei muito. Gente, termina uma bagunça o quarto. E eu acho que... nem sei se os vídeos ficaram bons. Vou ver agora. Mas com a maisena não mexo mais, que já fiz 2 bagunças. Amei a make, amei a pele. E é isso. Gente, meus pais compraram chocotone. Vou comer. Bora, filho. Comi. Estou, Nath? Sim. Um beijo, Kaline. Vou fazer agora, finalmente, a atividade de desenho técnico. Gente, meu olho já está ardendo de ficar aqui na frente do computador. E eu tenho dificuldade nesses desenhos, porque eu nunca sei quando eu tenho que tirar alguma coisa, quando não. O primeiro foi tão fácil, aí o segundo já foi meio... aí no terceiro já fiquei... aí agora eu tô... enfim, faltam 2 desenhos ainda. E o 4 e o 5 eu fiz super incompleto, porque eu não sei como continuar. E eu também preciso começar a fazer as outras atividades dessa matéria. Daí eu tenho que me organizar pra assistir as outras aulas. Que eu já assisti a 1 e a 2, né? Aí falta 3, enfim. Ai, gente, sério, que preguiça. Já tirar essa maquiagem que eu não aguento ficar muito tempo. Gente, acho que vou tirar essa maquiagem. Na verdade, acho que eu vou separar as coisas pra Carol primeiro e depois tirar essa maquiagem. Aí quando eu for tirar a maquiagem, já vou aproveitar pra tomar banho. Porque olha só, tô toda me coçando. Calma, aqui onde tá empoladinho. Olha isso. Não tá focando direito, mas aqui tá empoladinho. Não sei se vocês conseguem ver que tem umas bolinhas. Minha perna tá toda coçando, como sempre. Um beijo pra Luiz e Stephanie. Beijo, linda. Gente, não sei se eu já passo os vídeos, não sei o que eu faço. Eu não sei que horas eu vou pra casa da Carol. Daí eu não sei se, tipo, eu já posto o vídeo antes de ir ou se eu posto o vídeo lá. O que vocês acham? Vai depender do horário que eu for, né? Mas de qualquer jeito, eu acho que eu já vou passando os vídeos agora. São 4h59, então tá na hora mesmo de eu passar os vídeos. Real, não sei se esse vlog vai ficar grande ou não. Tipo, na verdade, quando o vlog vai ficar grande, eu sei que ele vai ficar grande. Agora, quando ele vai ficar pequeno, eu já fico, tipo, meio em dúvida. Porque igual, hoje eu não gravei tanto. Quando fica muito grande, é porque eu fico 3 horas conversando com vocês, entendeu? Porque eu falo muito, né? Vocês sabem. Já separei uma mochila, coloquei as coisas que eu vou levar lá pra Carol. Eu preciso levar uma escova de dente também, né? E é isso, bebidas. Deitar aqui agora. Ai, esperar meu pai chegar pra me levar lá. Tô olhando o iFood pra ver o que a gente vai comer, porque a gente tá sem ideia. Ai, gente, comecei com crise de rinite. Comecei a espirrar um monte. Sério, espirrei tantas vezes que até esqueci meu nome.
Mas hoje, como eu vou dormir na casa da Carol, eu já tomei um antialérgico. Só que ela não tem cachorro, então tudo certo. Quando eu tiro maquiagem, eu sinto que as olheiras ressaltam bem mais. Ai, ainda me dá crise de rinite, né? Hello. Estamos indo pra casa da Carol. Gente, eu só comecei a editar o vlog. Gente, cheguei na casa da Carol. Eu acho que é o primeiro vlog que você aparece esse ano. A gente podia gravar aquele vídeo do TikTok de preferência, né? Nossa, vamos! Gente, eu acho que eu já vou encerrar o vlog por aqui, porque na verdade eu nem terminei de editar ainda as partes que eu já passei. Gente, a gente vai descer pra pegar nossa comida. E voltando, eu vou encerrar o vlog, porque até agora eu não terminei de editar. Você vai contar hoje? Vou. Gente, vou encerrar na frente do espelho pra mudar o take. É isso, espero que vocês tenham gostado de passar mais um dia comigo. Deixem um like aqui, se inscrevam no canal. E até amanhã. Beijos. Tchau, amiga. Propaganda do Norman. Gente, a gente nunca comeu esse hambúrguer, a gente vai experimentar hoje. É novo. Beijo.